Como assim as crianças desapareceram? Elas deixaram alguma coisa, alguma mensagem? Nada, não temos ideia de onde possam estar. Drassus, você prometeu cuidar delas. Só por isso eu fui pra jangada. Eu sei, me desculpe. Eu não sei o que aconteceu. Fiquei de olho nelas o tempo inteiro, menos quando eu fui pegar o meu telefone. Achei que tinha ouvido ele tocar e pensei que fosse o meu ex. Eu tenho saudades dele e ele não atende as minhas ligações. Elas ficaram sozinhas por quanto tempo? 5 minutos. Eu nunca pensei que elas fossem desaparecer. Elas devem ter sido sequestradas. Que horror. O que vamos fazer? Pare de chorar, Drassus. Não temos tempo para seu drama. Eu tenho que voltar lá. Escuta aqui, Rodrigo. Eu sei exatamente o que você está pensando. Nem pense chegar perto da favela nessas condições. Drassus, você é o responsável por vigiá-lo. O que você vai fazer? Não temos muita saída, linda. O Rodrigo tem razão e o Ronaldo não atende o telefone. Vou pensar em alguma coisa. É melhor vocês fazerem o que eu digo, se não quiserem me ver furiosa. Nossa, que temperamento. Beleza, assim que ela sair, a gente vai. O senhor está falando, Rodrigo. Para onde vamos? Para a favela? Claro. Não vou ficar aqui de braços cruzados. Assim o senhor me põe em situação complicada. Linda pediu para que o senhor não fizesse isso. E para mim te vigiar. Assim não dá. Bom, nesse caso você vai ter que vir comigo. Vou pensar sobre isso. Vamos, Drassus, você vem ou não? É, tá bom. Não sei o que é mais perigoso, a favela ou a linda furiosa. Está na hora de fazer alguma coisa. Não posso desistir. Quem sabe a tecnologia possa nos ajudar. As redes sociais poderiam funcionar para outras coisas, além de encontrar velhos amigos da escola. Tenho certeza que alguém viu as crianças. Uma imagem vale mais do que 1000 palavras. Esse texto é o suficiente. Cruzarei os dedos. Oi, Bruno. Oi, linda. Por que você foi embora correndo? Aconteceu alguma coisa? As crianças desapareceram. Como isso é possível? E como está o Rodrigo? Ele está melhor. Eu vou cuidar de tudo isso, linda. Deixe comigo. Sei que você se apegou às crianças e estou acostumado a esse tipo de problemas. Como assim, acostumado a esse tipo de problemas? Bem, acho que não é um assunto para falarmos por telefone. E algo que tem sido um grande peso para mim. Tudo bem. Vamos focar no que é importante. Eu aceito a sua ajuda. Desde que você aceite a minha.
Você não quis saber sobre o passado. Quer vir ao Jangada? Aí resolvemos isso junto. É bem, tem uma coisa importante pra te falar. Bem, estrelar amanhã. Tchau. Alguma novidade? Rodrigo está vindo. Mas ele ainda está longe. Ninguém pode saber sobre isso? Nem o Thor? Vou falar com ele. E você continue na escuta e me avise se tiver algumas mudanças de plano. Cuide do contrato, por favor. Ela vai chegar aqui a pouco. Pode deixar, chefe. Vou resolver isso agora mesmo. Um contrato? Eu pensei que a gente já tivesse falado sobre isso. Verdade. Que nós ofereceríamos um contrato se nós gostássemos dela. E nós gostamos. Sim! Joana, a Linda vai ser o próximo talento do Jangada. Vamos ver. Ai, senhor, é muito difícil pra mim. Minha pele não aguenta toda essa umidade. Só estamos caminhando, Drauzios. Quem sabe devêssemos nos separar. Aí teríamos mais chances de encontrar água. Não, não me separo de você, nem que a vaca tussa, já falei isso. E se a gente voltar aqui outro dia, como um Ronaldo? Eu nunca tenho medo quando ele segura minha mão. Vamos, Drauzio, não seja um frango. Cocoricó. Temos que aprofundar nessa história. Esperando a sua nova presa? Não começa, por favor. É que eu conheço o seu jeito de caçador. Eu conheço você como a palma da minha mão, Bruno. Não se esqueça disso. Relaxa, o teu segredo está guardado comigo. Desculpa pelo atraso. Acho que não consigo me concentrar. Linda, temos algo para te falar. Queremos te oferecer um contrato para que você seja uma artista do Jangada. Nossa! Não acredito que vocês realmente estão pensando nisso. Vamos, deixe de bancar a menina inocente. Nada a ver com menina inocente, eu realmente fiquei surpresa. Queremos saber sua resposta. O que você nos diz? Eu adoraria. Vocês realmente me querem aqui? Claro, não pense que só porque o Bruno sumiu. O Dante ele vai trazer todos os papéis. Leia e veja, é um excelente acordo. Eu sempre analisei contratos com o meu empresário. Preciso de um tempo antes de assiná-lo. Tenho todo o tempo que precisa, mas não muito.
Precisamos voltar. Eu estou perdido com medo e com sede. Drauzios, calma. Pode voltar se você quiser, eu ainda não terminei aqui. Espera, esse lugar me parece familiar. Acho que pode ser uma pista. Ai, estou com medo. E com calor ao mesmo tempo. Eu preciso de um ar-condicionado e de um smoothie. Questão de vida ou morte. Smoothie e ar-condicionado, uma questão de vida ou morte? Bem, não sei muito sobre smoothie, mas o ar-condicionado é sim. Esquece o ar-condicionado, Drauzios. Mas eu acho que o smoothie a gente consegue. Acho que vejo um lugar ali. Vamos lá e aproveitarmos para sentar um pouco. Não vai ser como nos lugares que eu estou acostumado a ir, mas... O sapo. Isso já é demais. E qual é o nosso próximo passo? Está na hora do Thor entrar em ação.